Aí, pessoal. É nós aqui, ó. Na luta pra fazer uma fogueira. E o motosserra já tá com corrente cega. E o outro tem o problema. Mostra aí o outro aí. Vamos que vamos. Tem uma câmera da frente. 2 guerreiros aí na luta para fazer uma fogueira de São João. Logo mais à noite. Vou mostrar para vocês aonde que ele tá colocando os pau aqui para fogueira. Ali. Vai chegar com o pau lá. Começando aqui a fogueira. Olha aqui o ninhozinho cheio de ovo. Aqui eles estão começando a fogueira aqui, ó. Logo mais. A fogueira. A gente faz tudo com muito carinho e amor. O esforço vale a pena. Guilherme tá lá. Também tirando. Tá começando a formar. O trator dele tá aqui tá dando os ajustes para nós ir pro serviço. E assim vamos que vamos, né, pessoal? Com mais um dia de serviço, com mais uma luta desse guerreiro. Logo mais, é fogo. Alô, pessoal.